Há quanto tempo você voltou a ser o Homem-Formiga? Não muito. Meio que aconteceu. Queria poder enfrentar vilões igual a você. Parece que eu estrago tudo quase sempre. Talvez só precise de alguém para te ajudar. Oi! Tipo uma parceira? Dr. Pym, soube do que aconteceu? O senhor abriu o reino quântico. E uma fantasma bizarra que curte atravessar paredes. Roubou sua tecnologia. E agora ela quer dominar o mundo. Quem diria que nessa hora viria até nós? Eu não. Porque a gente roubou você. Se lembra? Fomos nós. Só teremos chances. Com vocês dois. Homem-Formiga e Vespa, juntos. Faz o que eu mandar. Ela parece mais intensa. Não. Vai por baixo que eu vou por cima. Tenho asas. Por que eu iria por baixo? A gente vai morrer. Eu não quero morrer. A gente não morreu. Ei, o que eu perdi? A gente ficou pequeno. Fui parceiro do Hank em um projeto chamado Golias. A que altura chegou? Meu recorde, 6,5 metros. E você? Quase 20 metros. 20 metros? Vocês já acabaram de comprar o tamanho. 20. Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado daí dessa fandublagem aí. Antes de mais nada, eu queria agradecer a todos os participantes que me ajudaram nessa fandublagem. E no final, o resultado ficou muito da hora mesmo, cara. Agradeço de coração. Galera, o link do canal deles vai estar aqui na descrição do vídeo, beleza? Então passe lá e dê uma força pra eles aí, que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Conto com você, beleza? Galera, eu também queria pedir pra vocês me seguirem no Instagram. Eu sempre posto várias coisas legais lá todo o dia. Então talvez aí eu faça até live lá, se der, né? Então é isso, galera. Obrigado a todos e forte abraço. Fui.